Okay, what happened? We should have been sold. I was. Did I have a cheese? C'est bon. Pequena, cabe na mochila, não faz peso nenhum. Que é o pão no estilo mapuche, aquela tribo indígena ali predominante entre a Argentina e o Chile. É mais ou menos a forma que eles fazem lá. Procuro reproduzir aqui. É um pão simples, é um pão feito de água, farinha e sal. É por isso que eu falei que é o pão mais fácil que existe. Então a gente fez, ele é assado na brasa, né? A gente não pode colocar ele direto na fogueira porque ele vai queimar. Vamos ver se ele chegou? Cuidado aqui. Experimenta aí, Ezra. Quente, né? Pra caramba. Ó, o que você achou? Bom? Show de bola. Poente. Ué. Então é aqui, ó. Ué. Vou soltar uma
nós. Era aí, ó. Dá pra ouvir? Tá bom. Tá bem? Fechado, vamos pro jardim mesmo. Segui? Segui. Acostumado. Fica aqui. Aqui é a escola verdadeira da sobrevivência. Aqui é a escola. Que é a escola onde o filho chora e a mãe não vê. É isso aí. O sol já escondeu. Se a gente continua o rio, ia sair lá embaixo. Que armar acampamento. E ou sair à noite do rio. Ou sair à noite do rio. Mas aí pra andar à noite dentro desse rio aí é muito arriscado. É arriscado. Dá a mão, dá o celular. Quer a mão? Fala galera, meu parceiro Esdras, tamo aí, ó, dá uma olhada de onde a gente vê lá embaixo. A gente vê de lá, na mata lá. Saímos por lá, agora a gente vai voltar lá pra base. A entrada da base tá logo ali, no começo daquela outra mata ali. Já. E 6:30 agora, né? 6:30 agora. Vamos. E
carregar o carro e ir embora. Foi uma baita aventura. Espero que vocês tenham gostado aí da aventura. É, onde que é o lugar aqui? Aqui? É que nem diz Bruno, não? Ah, rapaz. Onde o filho chora e a mãe não vê. Rapaz, a gente falou isso o tempo todo. Mas vocês devem ter percebido aí como que é. A gente tá extenuado, molhado. Tudo molhado aqui, ó. Bota suja. Mas é isso aí. O gostoso da aventura é essa. É, a gente não sai intacto, né? A gente jamais vai sair intacto, tem que sair sujo, né? Levou nós. Bota na lama, né? Bota na lama, cedo. É isso aí, galera. Valeu. Obrigado por vocês terem acompanhado o vídeo aí. E simbora mais eu, que nem eu falo, Brunão. Bushcraft Brasil. Tamo na área. Valeu. Valeu.